aonde a gente chegou. E o que, que a gente veio comemorar aqui hoje? A gente vem meu aniversário dormindo. É teu aniversário hoje? E quantos aninhos você tá fazendo? Mostra aqui pro pessoal. Tá. Tu vai comer batatinha? Aham. O que mais tu vai comer? Tá escrito muita animal. Muito bem. Duda, olha, tu tá no meio da floresta, Duda. O que que tu achou lá, Rafa? Ali em cima, um leão? É um leão bebê? É pequenininho? Fica aqui com a mãe. Fica com a mãe. Tô ansiosa, Duda. Fica do lado aqui, Bel. Bel, fica aqui do lado aqui, ó. Pode, pode. Vai. Manda beijo pra ele. Ô, Duda. Olha pra cá, deixa eu ver a tua cara, Duda. Olha isso. Três dias depois... Pode vir.